Estamos com o Zé Maro, cantor popular da sociedade portuguesa. Portanto, o Zé veio dos boémios. É verdade. Como é que evoluiu? A gente foi evoluindo ao longo do tempo, é verdade, com um estilo musical também diferente e até esta parte tem sido fantástico, porque temos tido bastantes concertos e estado perto também das todas as comunidades portuguesas, conhecidas um pouco todo o mundo. Já correu o mundo todo, desde a Europa à América? América, Venezuela, Caraíbas, Canadá, Austrália. Onde é que gosta de ir mais? Bom, gosto de estar perto de toda a gente. Certo? Onde quer que a gente vá, está perto dos imigrantes, isso é bom. Queria saber se tem novos sucessos para o arco. Tem sim, irá sair já breve, para o mês que vem, um novo CD e DVD, gravado ao vivo em Guimarães, no Samamédia e no Multiusos, duas salas repletas de pessoas. São multiusos, mais de 5 mil pessoas, por isso irá ser um CD e DVD gravado ao vivo, irá sair agora breve em maio. Onde é que o Zé se inspira para as suas músicas? Essencialmente a natureza, gosto muito da natureza, normalmente canto algumas músicas que têm a ver com a natureza e claro, acima de tudo com os romarias, que são muito, muito dadas lá no norte também, com muita alegria, acima de tudo. Também músicas com muito ritmo para dançarmos. Passámos ótimos tempos. Zé Maro, também escreve músicas? Claro, escrevo. Em todos os trabalhos meus tem sempre cerca de 5 músicas minhas e 5 de outros. Um pouquinho de volver um pouquinho ao Brasil, que é o meu estilo musical também. Mas sempre 50% das músicas, letras e músicas. Vai buscar ali um bocadinho de músicas dos Pantanais. É verdade, tem que ser. É o estilo, o pessoal gosta, é ótimo. O chapéu é uma marca? O chapéu é uma marca, a bota é uma marca, o cinto é uma marca. Tem sido uma marca bem alinhada ao canto que faço. Futuros espetáculos? Futuros, vamos estar já para a semana em Corvide, Guimarães. Depois estaremos um pouquinho por todo lado, até outubro está repleto. A sociedade portuguesa no estrangeiro aceita melhor a sua vinda do que propriamente os portugueses em Portugal? Aceitam muito bem, felizmente. Sou muito bem recebido cá, pelas comunidades espalhadas pelo mundo. Da mesma forma que é aceito em Portugal. Se calhar melhor, um pouquinho mais caloroso. Porque traz a saudade de Portugal. É verdade, um pouquinho isso. A nossa cultura portuguesa. A cultura, um pouco também da música, que essencialmente as pessoas gostam. Fala-me mais um bocadinho de si, para quem depois ouvir este vídeo conhecer melhor o Zé. O Zé já não precisa de apresentação para uns, mas precisa para outros. É verdade, tem sido uma luta fantástica também. Que temos feito muitos espetáculos, muito trabalho, desde 2007 a esta parte a solo, há 5 anos, gravei 5 discos, um DVD, mostrei mais um disco, um DVD ao vivo também, a fazer 7 discos, no fundo, 5 discos e 2 DVDs. Tem sido fantástico desde 2007 até esta parte. Nos grandes espetáculos, é acompanhado pelos músicos? Sempre com banda em Portugal, sempre de todo lado. Com banda em Portugal. Cá, como sabes, já é complicado, mas toda a logística, sempre complicado trazer todas as condições. É banda, claro. Fica super caro trazê-lo ao estrangeiro. É mais fácil termos a voz do Zé Maro e a música no playback. É verdade, os instrumentais, é verdade. É muito mais fácil, mais acessível e, acima de tudo, vem a minha música cá. O Zé é convidado a ir à televisão muitas vezes? Sou, variedíssimas vezes, e é para o mês que vem também. Normalmente, 2-3 vezes, 2 em 2 meses, é bom. Não foi convidado ao programa A Tua Cara Não Me Estranha? Não fui. Também não tenho tempo para isso. Não dá mesmo. Tenho a agenda completa e não tenho realmente possibilidades. Oh Zé, foi um prazer estar aqui consigo. Eu vou-lhe dar um abraço de fraternidade. É meu. E pronto.